interesse, não? Uhum. Qual que você gosta mais? Rosa? Deixa eu ver se... Tem uma estação. Guarda do MRS. Isso aqui é o que? Uma oficina? Uhum. De quê? De vagões. Com motivos. Vai ter fazendo. Oi? O guarda da MRS. É o guarda da MRS. Deixa eu ver. Ixi. O que é que ele ali tá desmontado? É o quê? Lá no final, lá. Parou. Tá querendo entrar na outra. Dá tchau pro pessoal. O que você ganhou? Foi qual que você ganhou? Uhum. Qual o nome desse aí? C37 rumo fase 2. Fase 2, hein? 9286. Muito bom, gostou?